Muito obrigada, Tora. Este ano o Euro-African Forum vai ter dois chefes de Estado cuja empatia é notória e isso é um facto que tem impulsionado as relações entre Portugal e Angola. As relações foram mesmo qualificadas como excelentes durante a cimeira da Cplp. Excelentíssimo Sr. Presidente de Angola, João Lourenço, bem-vindo. Excelentíssimo Sr. Presidente da República Portuguesa, obrigado. Marcelo Rebelo de Sousa, bem-vindo. E foi precisamente obrigado. O Presidente português o grande impulsionador deste encontro. Muito obrigado. Se me permite dizer umas palavras, primeiro cumprimentava também, Cristina. Muito obrigada. Mas é para o Presidente João Lourenço que vai a minha saudação e o meu grande agradecimento. Ele é, hoje que é presidente da Cplp, o nosso presidente. O nosso presidente, não é só o presidente de Angola, é o presidente de todos os cidadãos da Cplp. Presidente. E, portanto, é um prazer ter o meu presidente, João Lourenço, nesta conversa, porque este fórum é uma iniciativa do Conselho da Diáspora que reporta diretamente ao Presidente da República Portuguesa e, ano após ano, trata de questões que importam à parceria cada vez mais do futuro entre África e Europa. Sendo o Presidente João Lourenço Presidente da Cplp e tendo lançado na já histórica Cimeira de Luanda ideias muito importantes para o futuro, no entanto, eu devo dizer que temos uma questão prévia que muitas vezes se não compreende, sobretudo na Europa, mas que é uma questão prévia fundamental quando se fala de desenvolvimento económico, desenvolvimento social, de recuperação das economias, é que boa parte do mundo está em pandemia. Está em pandemia. Mesmo na Europa, nós estamos a transitar da pandemia para a endemia. Essa transição em Portugal e num ou outro país vai mais avançada porque a quarta vaga começou mais cedo, no final de 2020 e em janeiro de 2021. Mas em muitos países europeus, nomeadamente o leste europeu, em muitos países africanos, em muitos países asiáticos, em muitos países americanos, nomeadamente latino-americanos, a pandemia existe. E existe e condiciona o arranque económico, o arranque social, a capacidade para enfrentar os próximos anos. E aliás, tem uma enorme imprevisibilidade, porque também não sabemos qual vai ser a evolução desta mesma pandemia. Acreditamos que vai ficar endémica, mas ainda há muitas incertezas no ar. E, Sr. Presidente João Lourenço, aproveito para o questionar, para lhe perguntar como é que está a situação em África, nomeadamente em Angola, quando enfrentamos uma pandemia há sensivelmente ano e meio e que no continente africano já atingiu mais de 8 milhões de pessoas. Muito obrigado, Cristina. Muito obrigado, Presidente Marcelo Rebelo de Sousa. Obrigado pela iniciativa que teve deste encontro, obrigado pelas palavras elogiosas que acabou de tecer a minha consideração. De facto, a pandemia apanhou-nos a todos de surpresa, a todo mundo. Quando, há pouco mais de ano e meio, ela surgiu, ninguém imaginava que teria uma capacidade de contaminação, mas sobretudo de propagação, tão grande que em pouco tempo tomou praticamente todo o espaço europeu, o continente americano, a Ásia e com certeza o continente africano também. Nessa altura vaticinava-se um desfecho bastante, bastante pessimista para o continente africano. Felizmente, a realidade que vivemos, embora seja má, mas não é das piores. As nossas economias foram profundamente afetadas, não apenas africanas, mas praticamente todos os países do mundo, até de
das grandes potências económicas, e estamos, neste momento, a lutar para ultrapassarmos esta vaga da pandemia e pudermos regressar o mais rápido possível a uma situação de, digamos, de quase normalidade. É isso que pretendemos, acima de tudo. E, Sr. Presidente, eu pergunto-lhe também, Presidente João Lourenço, em que fase da pandemia é que consideram estar? Consideram que está, de algum modo, controlada? E se mantém aí no país o dever de recolhimento, já que estão numa situação de calamidade, tendo sido afastado o estado de emergência? Não, nós não mantemos o dever de recolhimento. As únicas medidas que mantemos são a obrigatoriedade do uso da máscara, sobretudo em locais públicos, portanto, a necessidade da lavagem constante das mãos e a obrigatoriedade de as pessoas serem vacinadas. Portanto, nós já passamos por N fases, portanto, onde acreditamos que nos saímos bem, estamos agora naquela etapa em que a vitória só será alcançada se conseguirmos vacinar o maior número possível de cidadãos. Nós, neste momento, temos vacinados cerca de um terço da população elegível a apanhar a vacina. Portanto, a nossa população elegível é de pouco mais de 15 milhões de habitantes, dos quais exatamente 5.544.226 cidadãos estão vacinados com pelo menos uma dose, sendo que desses 1.330.301 já têm as duas doses. Quase 5% portanto, da população com a vacinação completa. Sim, com a vacinação completa. Portanto, estamos muito longe de atingir, digamos, o nível de satisfação. A nossa meta imediata é vacinar cerca de 60% da população elegível até dezembro do corrente ano. Bom, e o resto do caminho, portanto, percorrermos no primeiro trimestre, talvez durante todo o primeiro semestre do próximo ano. E vamos ver aqui também, vamos ver também aqui, entretanto, com o Sr. Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, onde é que entra aqui a solidariedade europeia, até porque solidariedade europeia e até mundial, mas sendo este um fórum que se foca principalmente nas relações entre a África e a Europa, eu pergunto-lhe exatamente o acesso às vacinas e a solidariedade que existe, tendo em conta que o Presidente João Lourenço, nas Nações Unidas, falou precisamente na questão das divergências do acesso às vacinas, sendo muito diferente de país para país. Ora bom, a União Europeia, que como recordou o Presidente João Lourenço, logo a seguir à Ásia, foi a segunda realidade atingida, teve um arranque complicado na primavera do ano passado, mas rapidamente percebeu que estamos perante um fenómeno global em que tem de haver solidariedade internacional. Cá está um dos exemplos de o multilateralismo ser fundamental. Nenhuma potência, nenhum país, por mais poderoso que seja, pode enfrentar este problema, esta pandemia, sozinho. E aí ter fixado, quanto à partilha de vacinas, uns milhões apreciáveis, 335 milhões, para distribuição, na sua maioria via COVAX, mas de outras formas diretas, deixando aos Estados-membros essa iniciativa. Portugal tomou a iniciativa de, primeiro, relativamente a 1 milhão de vacinas, e agora tem a meta de 3 milhões de vacinas, privilegiar naturalmente os Estados irmãos da Cplp. E com algumas exceções, poucas, duas ou três exceções, naturalmente tem concentrado aí a sua energia.
A nível europeu, tem havido assimetrias, isto é, desigualdades. Há países com contributos mais fortes, sim, países com contributos mais fracos, atendendo à sua situação interna. Eu devo dizer que este esforço internacional, quer da comunidade internacional como um todo, correspondendo ao apelo do Secretário-Geral das Nações Unidas, António Guterres, quer na União Europeia, ainda é insuficiente. A COVAX tem feito muito em termos de objetivos, mas a concretização tem sido insuficiente. É, no caso africano, é patente isso, mas é à escala global. No que respeita à União Europeia, a ideia é acelerar um processo e, no caso português, continuar a acelerá-lo no futuro próximo. Porque há que perceber que a vacina é a solução possível para o controlo da pandemia e para a mais rápida transição, passagem da pandemia à endemia. Não há outras soluções para já. Esta tem sido a solução e onde há uma cobertura massiva de vacinação, isso nota-se na vida das sociedades. Não resolve o problema com uma varinha mágica de um momento para o outro, mas dá uma ajuda decisiva à resolução. E por isso, tudo o que seja apelar na comunidade mundial e na União Europeia a maior solidariedade, a maior rapidez, a maior eficácia, é muito importante, porque todos dependemos de todos. A não circulação de pessoas, os limites à circulação, à mobilidade, a não circulação da atividade social e económica, tudo isso, já nem falo nos efeitos em termos de saúde mental, tudo isso acaba por deixar lastro durante mais tempo do que se pensa. E essa é uma mensagem muito importante, agora que estamos num fórum em que estão presentes, por via digital, empresários, gente do mundo do trabalho, também responsáveis públicos, gente da sociedade civil. A grande conclusão que se retira é que o atraso na recuperação de economias, de grandes economias, pensemos na China, por exemplo, que está a produzir para o mercado interno, mas ainda não está a exportar o que exportava, dos Estados Unidos da América, de vários países e economias importantes da Europa, isso que está a ocorrer, e está a ocorrer um pouco por todo o mundo, tem a ver com o facilitar-se, considerar-se que o problema da pandemia está ultrapassado. Felizmente não teve as consequências que se temia, como disse o Presidente João Lourenço, mas os efeitos de transição para a outra, a nova, a diferente normalidade ainda estão aí. Exatamente, até porque tem havido algumas dificuldades e essa solidariedade é realmente necessária, mas o que é certo é que chegaram à África em setembro 23 milhões de vacinas, ainda assim 10 vezes mais do que aquilo que tinha sido entregue em junho, mas notoriamente insuficiente. Presidente João Lourenço, há aqui também uma questão relativamente à vacinação extremamente relevante que tem a ver com a logística. Não é fácil implementar a questão logística para vacinar tantas pessoas. Nós notámos essas dificuldades um pouco por todo o mundo, em vários países europeus. Mesmo nós, em Portugal, tivemos também essas dificuldades durante algum tempo. Aquilo que depois, entretanto, se verificou com a implementação, em Portugal, com a implementação de uma task force e a maneira como todo o processo de vacinação decorreu, em que 85% da população está vacinada, considera que é um exemplo a ter em conta? Sim, com certeza, mas eu gostaria de voltar à questão da solidariedade para dizer que Angola e, de uma forma geral, o continente africano tem beneficiado, sim, da solidariedade dos países que têm maior capacidade, sobretudo de produção de vacina, de produção e de compra de vacina, que têm, quer por via da iniciativa COVAX, quer de forma bilateral, doado vacinas aos nossos países. Portanto, Angola é um dos países que deve reconhecer esse gesto, e eu estou aqui publicamente, mais uma vez, agradecer esse gesto,
mas também considerar que a solidariedade manifestada até aqui, tendo-se limitado apenas à doação de vacinas, nós consideramos insuficiente. O que queremos dizer é que outra forma de manifestação da solidariedade será abrir aos nossos países a possibilidade de nós, com nossos recursos, adquirirmos as vacinas de que necessitamos. E essa parte é que está, digamos, a falhar. Portanto, nós estamos a ter imensas dificuldades em ter acesso ao mercado das vacinas. Eu não diria já que devemos ser ajudados no sentido de criarmos capacidade de produção própria das vacinas, porque isto é um processo que leva o seu tempo. Não será com certeza para esta pandemia, talvez para outras futuras, mas o que pretendemos é que nos seja aberta a possibilidade de nós próprios, paralelamente ao que temos recebido gratuitamente, podermos adquirir com recursos nossos as vacinas que estão, que deviam estar disponíveis no mercado. Portanto, com uma diminuição dos custos, pergunto-lhe, tendo em conta os custos elevados que ainda têm. Sim, com certeza, se os preços baixarem, nós agradecemos. Se nos venderem a preços mais baixos, com certeza que nós agradecemos. Com relação à logística, bom, nós constituímos uma task force, não te chamamos assim, te chamamos Comissão Multissectorial de Combate à Covid-19, mas não deixa de ser uma task force desde o início. Por coincidência com Portugal, essa task force também tem à frente um general, um general na reforma e que desempenha funções no executivo. A comissão tem trabalhado, a nosso ver, bastante bem. Nós instalamos, a nível de todo o país, uma capacidade boa de testagem, mas, sobretudo, uma boa capacidade de frio para a conservação e congelação das vacinas. Nós temos a capacidade de conservar, quer na modalidade de conservação, quer na modalidade de congelação, quer mesmo na modalidade de ultracongelação, para o caso da Pfizer, sim, no seu conjunto, cerca de 70 milhões de doses de vacinas, concentradas sobretudo na cidade de Luanda, mas que facilmente podemos colocá-las em qualquer ponto do país. Portanto, em termos de logística, nós não estamos mal. Pelo facto da comissão ser interministerial, portanto, há vários setores envolvidos, incluindo as Forças Armadas, que com os seus meios, sobretudo os helicópteros, facilmente faz chegar não apenas as vacinas, como todo o material de biossegurança a qualquer ponto do país. Deixe-me ouvir o Sr. Presidente Marcelo Rebelo de Sousa relativamente a esta questão da solidariedade europeia, desenvolver um bocadinho mais. Sr. Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, ouvimos aqui o Sr. Presidente João Lourenço a pedir um maior acesso para conseguirem adquirir as vacinas. Que papel poderá desempenhar a União Europeia, nomeadamente Portugal, tendo em conta as relações privilegiadas que tem com Angola e com os outros países da Cplp? Nomeadamente temos aqui a questão também dos privados, porque estamos a falar de laboratórios farmacêuticos. Que pressão pode ser feita para, tendo em conta os preços existentes? Ora bom, se me permite, eu aproveito para referir, além desse, que é um tema fundamental, mais dois outros. Sim. Começo pela logística. Não há comparação entre um país com a dimensão de Portugal e um país com a dimensão de Angola. Portanto, é muitíssimo mais fácil organizar a logística em Portugal do que num país com a dimensão subcontinental de Angola. No caso português, como referiu Cristina, houve a preocupação, a certa altura,
depois daquele período inicial em que houve dificuldades de fornecimento, estamos a falar janeiro, fevereiro até março, e é a partir daí que se entra em velocidade de cruzeiro no próprio fornecimento contínuo, uhum. E já iremos a isso, optou-se por uma fórmula, que vejo que é muito similar àquela que foi adotada em Angola, que é, tendo embora o centro no Ministério da Saúde, em permanente ligação com outras realidades ministeriais, se contar com um papel que foi um papel inestimável das Forças Armadas, através do Estado-Maior-General das Forças Armadas, em ligação com os ramos, e contando com um papel liderante do seu vice-almirante Gouveia Melo, que vinha precisamente do Estado-Maior-General das Forças Armadas. Portanto, utilizou-se toda a vantagem de planeamento e de montagem logística e de execução que as Forças Armadas têm, num quadro de colaboração excepcional com os profissionais de saúde, nomeadamente contando com profissionais de saúde vindos dos próprios cuidados primários, e isso permitiu um avanço em velocidade notável durante meses. A segunda observação que queria fazer, antes de ir ao problema das vacinas, é sobre a testagem. O Presidente João Lourenço disse muito bem. Nós, nesta fase em que estamos, em que podia dizer que já temos 93% com uma dose de vacina dos elegíveis, temos 86% com ou mais com duas doses de vacina, e estamos a entrar na terceira dose para os casos considerados verdadeiramente prioritários, podíamos facilitar na testagem. Não se pode facilitar na testagem. Para o funcionamento das escolas, para o funcionamento da atividade económica, para certas reuniões mais amplas, às vezes familiares, outras socioprofissional ou social, a prática da testagem, naturalmente não da forma intensiva como aconteceu em fases anteriores, é muito importante para irmos monitorização, ir monitorizando a evolução da situação. Como é que está? Está a correr bem? Está a correr mal? Para além dos números dos mortos controlados, para além do número dos infectados e sobretudo dos internados, internados em cuidados intensivos, a testagem é muito importante. Mas indo àquele problema que colocou o Presidente João Lourenço, Portugal tem, de uma forma equilibrada, embora, tem sido sensível a apelos na comunidade internacional e na União Europeia para a natureza de uma vacina como esta, como um bem como quase comum da humanidade. É evidente que são laboratórios privados, em muitos casos, aqueles que produzem e depois distribuem as vacinas. Não são todos os casos, porque houve vacinas que vieram de estados em que são laboratórios públicos e distribuição pública. Agora, tem de começar a discutir-se à escala internacional, não apenas um tratado para prevenir e responder rapidamente, em termos globais, a pandemias como esta, e a ideia ganha caminho na Organização Mundial de Saúde, ganha caminho nas Nações Unidas, ganha caminho na União Europeia, mas também começar a pensar se não há vacinas que em determinadas condições têm uma importância comum a toda a humanidade que obriga, no mínimo, a restrições quanto ao lado lucrativo ou quanto àquilo que pode ser e foi, em algumas circunstâncias, um custo, um preço e limites de fornecimento apreciáveis. Nós sabemos que os investimentos a fazer neste tipo de investigação são muito elevados, que se conseguiu o que ninguém pensaria, que ao fim de um ano haver uma vacina, falava-se primeiro em 6 anos, depois 5 anos, depois 4 anos, portanto não pode haver fórmulas que sejam demagógicas, mas também tem de haver um equilíbrio da parte do setor, quando ele é privado, um equilíbrio relativamente às condições de produção e de comercialização, porque a importância para a humanidade é tal que é muito difícil não começar a olhar para este tipo de vacinas, com o espectro tão amplo, cobre todos os continentes,
com uma realidade, tem que ter um estatuto próprio. Claro que da primeira vez ninguém estava preparado, não havia esse estatuto jurídico, mas no futuro é uma matéria a pensar, mais vale prevenir do que remediar. Para já, tratando como endemia, vamos continuando a acompanhar a evolução desta endemia, porque a vida de todo o mundo está dependente, na sociedade ou na economia, de uma forma ou de outra. Mesmo nas economias e sociedades sofreram menos, porque sofrem indiretamente as consequências da situação das que sofreram mais. Claro, portanto, todos são atingidos. Sim, Senhor Presidente Marcelo Rebelo de Sousa. Europeia, estamos atentos a essa natureza especial da vacina. Senhor Professor Marcelo, Senhor Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, esteve, inclusive, nos últimos tempos com o Diretor Regional da Organização Mundial da Saúde para a Europa. Essa foi uma das temáticas que foi abordada, nomeadamente os ensinamentos a retirar desta pandemia e o olhar para o futuro, nomeadamente, eventualmente, com a questão da existência de um tal tratado internacional que consiga prever determinadas situações para uma resposta mais eficaz a nível global? Sim, recebi-o ontem. Ele trouxe consigo já um relatório sobre a pandemia. Ainda não acabou a pandemia, mas já há relatório, não é a última palavra, relatório de uma comissão de representantes de inúmeros países. Praticamente só a China que não está representada, por enquanto, mas a Federação Russa, mas europeus, obviamente, para americanos, africanos, asiáticos, estão presentes, e as conclusões, uma dessas conclusões, são inúmeras, ainda não definitivas, é essa: avançar com o que se chama na gíria internacional um non-paper, quer dizer, é um documento ainda informal, que seja apreciado na Organização Mundial da Saúde e objeto à atenção das Nações Unidas, para poder ser o primeiro passo para um tratado sobre uma matéria nova, que, por exemplo, na Europa obrigou a criar uma autoridade para a saúde. Não havia a Europa da Saúde, era uma questão dos Estados. Provavelmente também não há, à escala africana ou à escala latino-americana ou sul-americana só, ou asiática, uma instância internacional que permanentemente lide com a realidade da saúde. A Europa sentiu que era preciso criar, porque a saúde é básica. Claro. Está-se a tratar da economia e do trabalho e da sociedade, e de repente a saúde paralisa tudo isso. Talvez valha a pena, então, pensar em entidades que tratem da saúde para além da Organização Mundial da Saúde, que é um chapéu à escala mundial. Exatamente. Senhor Presidente João Lourenço, concorda com a possibilidade de vir a existir uma espécie de tratado internacional que preveja esse tipo de situações? E aproveito também para lhe perguntar, em Angola a questão da saúde tornou-se prioritária e a pandemia acabou por trazer à colação determinadas fragilidades em todos os sistemas de saúde de todo o mundo. Daí também os anúncios que fez com grandes investimentos nesta área, com a construção de hospitais? Sim, eu começaria por corroborar em pleno o que acaba de ser dito pelo presidente Marcelo Rebelo de Sousa, uma vez que hoje vivemos num mundo globalizado, a pandemia é global, portanto atingiu uma escala global, o que significa dizer que a solução para esta pandemia e outras que no futuro virão, a solução também deve ser global. Ou seja, a economia mundial não vai retomar tão facilmente caso existam alguns países do mundo que não consigam resolver, superar, digamos, o problema desta pandemia. Portanto, é preciso que nos preocupemos com uma solução global, que saiamos todos desta crise de saúde pública, que é global, porque, caso contrário, a retoma da economia mundial vai ser muito difícil. Bom, a saúde foi, digamos, a parte mais visível desta pandemia. Portanto, ao falarmos da pandemia, olhamos de imediato para a saúde, mas deixa-me dizer-lhe que
a economia no seu todo, portanto, não apenas a parte social, mas as economias foram todas elas atingidas seriamente pela pandemia. Nós fizemos, num curto espaço de tempo, muitos investimentos, construímos hospitais novos, hospitais a que chamamos de campanha, que funcionam especificamente para tratar esses casos da Covid-19. Bom, e vamos continuar a investir, porque, afinal de contas, as outras doenças não deixaram de existir. Para além da Covid-19, a tuberculose, a malária, as doenças diarreicas agudas estão aí, continuam a existir. Portanto, é obrigação dos Estados olhar, não diria por igual, mas não podem deixar de olhar para as outras doenças que igualmente afetam as nossas populações. Claro, e voltando à questão da vacinação, Sr. Presidente João Lourenço, a partir de novembro, salvo erro, vai ser obrigatória a apresentação do certificado digital de vacinação para o acesso a determinados locais, nomeadamente escolas, recintos, atividades desportivas, entre outros. Eu pergunto-lhe relativamente a essa questão, já que presumo que haja como que também uma corrida à vacinação para se conseguir ter esses certificados, como é que a situação está a decorrer ao nível da procura? E na resposta dada pelos postos de vacinação? A procura está bastante alta nos últimos dias, há enchentes muito grandes nos postos de vacinação. As autoridades competentes têm aberto praticamente todos os dias novos postos de vacinação. Não há escassez de vacinas. Nós temos vacina suficiente para toda a gente. Vamos acelerar a abertura de cada vez um maior número de postos de vacinação e, sobretudo, o recrutamento de mais pessoal para a vacinação, uma vez que não basta ter vacinas. Temos que ter vacinas, mas temos que ter os técnicos para assegurarem essa mesma vacinação. A pandemia está a durar muito tempo, mais de um ano e meio. Nós temos o pessoal da saúde exausto, trabalham dia e noite praticamente, portanto, estamos a fazer tudo no sentido de admitir mais pessoal para ver se conseguimos mais rapidamente concluir este processo de vacinação. Sr. Presidente Marcelo Rebelo Sousa, queria agora focar-me um pouco mais na questão económica, nomeadamente por causa do impacto que a Covid teve na economia e nas finanças um pouco por todo o mundo. Que tipo de solidariedade europeia é que poderá existir também aqui a este nível com a África, e nomeadamente com Angola, e Portugal, que papel poderá ter, tendo em conta as relações privilegiadas que existem e a tal empatia que existe entre o Sr. Presidente de Portugal e o Sr. Presidente de Angola? Deixe-me antes de fazer três apontamentos rápidos. Um, para dizer que a União Europeia avançou, e bem, durante a presidência portuguesa, com o certificado digital, de que falava agora o Presidente João Lourenço, é fundamental. A segunda, para dizer que também na Europa, e em particular em Portugal, a questão de recuperar o que ficou para trás na saúde, os investimentos na saúde, e sobretudo os investimentos no pessoal da saúde, nos recursos humanos da saúde, já era uma necessidade anterior à pandemia, reforçou-se com a pandemia. Quanto à economia, em geral eu diria que aquilo que hoje se vive no mundo, e já vamos a Portugal-Angola, é que o arranque está a ser mais lento, há um desencontro entre a procura e a oferta, o que tem dado origem à subida de preços. Sim. De alguns produtos, mais procura sem oferta, ao mesmo tempo problemas que temos visto quanto ao aumento do custo da energia, porque durante o período da pandemia não houve investimento nem nas energias renováveis, nem nas formas clássicas de energia. E, portanto, este compasso de espera tem custos agora, grandes, momentâneos,
mais em alguns países do que noutros. Quanto a Portugal e Angola, ainda recentemente houve uma cimeira ministerial entre Portugal e Angola, que acabou, tal como nós tínhamos dito, a quando da cimeira de Luanda, num clima excepcional, excepcional, de relacionamento excepcional, em todos os domínios. Em todos os domínios, desde o domínio de investimento, colaboração em termos de planeamento do investimento numa fase em que vai ser crucial, que é a pós-pandemia, mas também no domínio da ultrapassagem dos problemas que existem na circulação, no futuro, na circulação de pessoas e na mobilidade de produtos entre os países, na capacidade para olhar para novas formas de financiamento do desenvolvimento económico, é uma preocupação do presidente João Lourenço, mesmo à escala da Cplp, portanto, domínio a domínio, esta cimeira, que antecedeu outras cimeiras que teremos com outros Estados irmãos, portanto, esta cimeira com Angola antecedeu a cimeira em novembro com Moçambique, antecederá outras cimeiras com membros da Cplp, mostrou o bom momento em que nos encontramos. Quer dizer, neste sentido, sabemos que a pandemia tem custos, sabemos que estes custos económicos duram mais do que se pensa, duram, a recuperação não surge de um momento para o outro, não há assim esses fenómenos miríficos, mas o facto de nós estarmos de acordo quanto às áreas em que é possível cooperar, à mudança de instrumentos de cooperação, ao avanço com eles rapidamente, é fundamental. Está ligado a uma outra ideia que Portugal tem batalhado na Europa, a parceria entre a Europa e a África. E vale a pena falar nela, uma vez que Angola, além da presença da Cplp, é uma potência africana com projeção para além da África, e, portanto, é um parceiro privilegiado dentro dessa parceria. A Europa, que nem sempre é muito sensível a este tipo de questões, a Europa mais para norte ou mais para centro, é hoje claramente mais virada para compreender que há uma afinidade socioeconómica com a África superior à que existe com outros continentes, que também é forte. E é uma das lições da pandemia para recuperarmos e darmos um salto qualitativo na transição na energia, na transição no digital, nas formas de financiamento do futuro económico a curto prazo, em novos estatutos de investimento e novas formas de investimento, e aí a imaginação dos empresários, a imaginação da sociedade civil é crucial, não se pode perder tempo. Hoje ainda estamos a discutir esta realidade porque ela está aí. Mas se tudo correr bem, daqui a um ano, ou menos de um ano, estaremos a discutir cada vez mais o pós-pandemia. E é esse o grande desafio de quem está a participar neste fórum hoje, não se esquecer de que é preciso superar bem a pandemia, não podemos ter recaídas, não podemos ter recaídas, seriam fatais, mas é preciso pensar, como já se está a pensar no diálogo entre Portugal e Angola, no dia seguinte. Ou seja, uma verdadeira parceria entre irmãos, mas sendo também Portugal uma espécie de porta de entrada, presidente João Lourenço, para a tal relevância que assume cada vez mais o continente africano para a Europa. A Europa precisa da África e a África precisa da Europa. Sr. Presidente, tendo em conta também aqui, e aproveito para lhe lançar, não obstante aquilo que acabei de dizer, aproveito também para lhe lançar uma questão que tem a ver precisamente com a realidade económica ou financeira. Por causa da pandemia, a contração económica foi notória em quase todos os países, nomeadamente Angola, que teve uma contração na ordem dos 5,4 no ano passado. Mas o Banco Mundial já prevê uma recuperação de 0,4 já para este ano, ao contrário do Fundo Monetário Internacional.
É possível realmente antever já um crescimento dos países africanos, embora a velocidades diferentes, e aqui há uma pressão, poderá haver uma pressão diferente, inclusive sobre Angola, por causa da alta dos preços do petróleo? Bom, deixa-me falar primeiro um pouco sobre as relações Angola-Portugal, na sequência do que acaba de ser dito pelo presidente Marcelo Rebelo de Sousa. Dizer que eu tive a felicidade, ou tenho a felicidade, de durante este meu primeiro mandato termos sabido manter a um nível bastante alto as relações de amizade e de cooperação entre os nossos dois países, entre Angola e Portugal, a todos os níveis, incluindo a nível pessoal. Não obstante o facto de, no caso de Portugal, o chefe de Estado ser de uma família política e o primeiro-ministro ser de outra família política, mas mesmo assim, acredito que isto não terá ofuscado de forma nenhuma as boas relações que Portugal está a conseguir manter com Angola e Angola com Portugal. As relações pessoais também ajudam, portanto, nós soubemos construir ao longo dos anos essa mesma relação com o presidente Marcelo Rebelo de Sousa e com o primeiro-ministro António Costa. Devo dizer que em maio do corrente ano nós anunciamos que iríamos dar início à exumação dos restos mortais das vítimas do 27 de maio. E que dois, três dias depois, o primeiro-ministro de Portugal ligou para mim a oferecer os seus préstimos, portanto, os técnicos, os especialistas que Portugal tem neste domínio, o que foi imediatamente aceito. Portanto, apenas um pequeno episódio para, digamos, refletir o nível das relações entre os nossos dois países. Com relação à economia, sim, de facto, em 2017, a nossa economia já não estava bem, o nível de endividamento era bastante grande e, para piorar, portanto, como se não bastasse, logo a seguir veio esta pandemia que a todos afetou. Mas devo dizer que, não obstante a pandemia, Angola está a sair bem. Fizemos um acordo com o Fundo Monetário Internacional, que vai terminar agora em dezembro do corrente ano. Nós estamos satisfeitos com os resultados deste mesmo acordo e pensamos que o FMI, de igual forma, está satisfeito. E a tendência, em princípio, é para a nossa economia começar a crescer a partir do próximo ano. E ela crescerá mais rápido quanto mais cedo nós conseguirmos, portanto, sairmos desta situação da Covid-19. Muito bem, senhores presidentes, eu lançava um desafio a ambos, mesmo na reta final desta nossa conversa. Estes 50 minutos passaram muito depressa, mas em 2 minutos, sensivelmente, para cada um, eu gostaria que deixassem uma mensagem final. Eu deixaria uma mensagem que vai na linha do que disse o presidente João Lourenço. Há as relações excelentes entre Estados e que só melhoraram ao longo dos últimos anos, mas vinham na linha daquilo que devem ser as relações entre Estados, que têm relações excelentes entre os povos. São as relações excelentes entre os povos que acabam por terminar as relações excelentes entre os Estados. Mas devo acrescentar, como fez o presidente João Lourenço, que as relações pessoais foram excepcionais, a todos os níveis, e da parte do primeiro-ministro de Portugal, como da minha parte, com o presidente João Lourenço, foram excepcionais, por um mérito fundamental do presidente João Lourenço.
nós contribuímos, mas o mérito essencial do Presidente João Lourenço, pela capacidade de entendimento, de empatia, e agora temos a mesma compreensão quanto à urgência na ultrapassagem da pandemia, e temos a mesma compreensão quanto à urgência na recuperação económica e social. Angola está virada para isso, aceleradamente. Portugal também espera um crescimento apreciável este ano, virando uma página e apontando para anos próximos, que são ocasião única de dar saltos qualitativos. Se pudermos dar os saltos qualitativos em conjunto, isto é formidável, tal como se encontrarmos da parte de Angola o mesmo papel liderante que tem tido no continente africano, e da parte de Portugal, um entrosamento com países europeus, desde o mais vizinho, a Espanha, a todos os países europeus, muitos dos quais eles próprios têm um relacionamento muito bom com Angola. Portanto, temos um puzzle total em que nós formamos um eixo muito forte, Angola e Portugal, mesmo na Cplp, com muito relevo na Cplp, mas fora da Cplp, e esse eixo tem outros eixos conjuntos, tudo ajudado pelo relacionamento pessoal e, sobretudo, por aquilo que aproxima os nossos povos, que se entendem muito bem, se dão muito bem, os portugueses que vivem em Angola e os angolanos que vivem em Portugal. É verdade. E o Sr. Presidente João Lourenço, uma mensagem final, por favor. Eu gostaria de dizer que os nossos países, Angola e Portugal, estão, como se diz na gíria, condenados a viverem eternamente abraçados. Portanto, nada pode abalar as relações que queremos sempre boas entre os nossos dois países. Dizer que Portugal pode contar com Angola em todos os momentos, em todas as situações, da mesma forma que Angola conta com Portugal também para, em todos os momentos e em todas as situações. Portanto, mais uma vez, Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, muito obrigado pela oportunidade que me conferiu em termos deste tete-a-tete. Muito obrigado. Senhores Presidentes, Senhor Presidente João Lourenço, Senhor Presidente Marcelo Rebelo de Sousa, muito obrigada por terem participado nesta conversa entre presidentes. Obrigada.